Olá, meus amores! E aí, tudo bem com vocês? Descansados? Aproveitaram já o tempinho para ir ao banheiro, tomar uma água, fazer um lanchinho, ou almoçar que não almoçou ainda? Eu espero que vocês tenham feito tudo isso, porque nós estamos aqui reunidos para mais um momento de muito aprendizado, nosso segundo momento do dia. Eu sou a professora Mirte e hoje nós teremos aula de Ciências Humanas. Urbanização e crescimento urbano. O nosso tema do dia são as problemáticas que são causadas aí devido a esse crescimento urbano. Primeiro, é importante entender o porquê, o que que causa aí esse crescimento urbano. O crescimento das grandes cidades, ela é resultado aí do êxodo rural, que é quando as pessoas saem dos campos, né, da zona rural, e vão viver no meio urbano, né? É o processo em que o espaço rural, ele também vai se tornando um espaço urbano com essa consequente migração populacional de tipo campo-cidade, né? Quando ocorre aí de forma mais intensa, mais acelerada, é chamado de êxodo rural. E assim vão surgindo os grandes centros, as grandes cidades. E para começar, né, eu trouxe aqui para vocês um vídeo falando sobre a sustentabilidade verde. Importante ressaltar que a gente vai falar sobre o processo aí, o crescimento urbano, tendo como foco as problemáticas causadas por ele, certo? Vamos ao vídeo? Em outros momentos, nós falamos sobre o consumismo, né? Esse consumismo é de forma exagerada, onde as pessoas consomem não apenas aquilo que precisa, né? E com esse consumismo aí, vai resultar na maior produção de lixo, né? Vamos dizer assim, há uma maior produção de lixo. A gente já sabe que esses lixos
demoram muitas vezes até milhões de anos para se decompor, que é o caso do vidro, que pode levar até 1 milhão de anos para que ele possa se decompor, né? E também plástico, metal, né? Papel, leva muito tempo a sua decomposição, borracha e assim por diante. Mas antes da gente entrar para esse lado sobre o que o crescimento populacional aí, neste caso, vem causando, o crescimento urbano vem causando para o meio ambiente, é importante a gente esclarecer a diferença entre crescimento urbano e urbanização. E aí, você sabe qual a diferença entre urbanização e crescimento urbano? Há uma diferença. Quando a gente fala sobre a urbanização, está atrelado sobre o crescimento da população urbana e rural. O crescimento com relação à população, certo? Pessoas. Já o crescimento urbano diz respeito ao desenvolvimento das cidades, sem que não tenha nenhum tipo de ligação aí com a área rural. Quando a gente fala sobre o desenvolvimento de polos industriais, a gente está falando sobre o crescimento urbano, certo? O desenvolvimento da própria ali, região, das cidades, né? A gente está falando sobre o crescimento urbano. E urbanização, a gente já está falando já dos espaços mais populosos, né? Devido aí ao êxodo rural, ou até mesmo a um número maior naquelas localidades que pode deixar de ser uma zona rural e se tornar uma cidade, por exemplo, né? Que é como surgem as cidades. E hoje nós vamos trabalhar sobre os problemas, né? Que nós temos devido a esse crescimento urbano. A população mundial continua a crescer e a maior parte quer viver nas cidades, que incharão e invadirão as áreas naturais. Ou seja, as cidades elas vão crescendo de tal forma, né, em relação à população, que aí vai invadindo os espaços naturais. E aí ela cresce também em extensão, não somente em população. E invadindo essa parte natural, alguns locais que a gente poderia considerar como zona rural, passa a fazer parte aí da zona urbana. A grande aglomeração de pessoas nas cidades, quando essas não disponibilizam de uma infraestrutura suficiente para a população, gera uma série de dificuldades na ordem ambiental e na ordem social também, né? Na ordem ambiental, por quê? Porque quanto mais pessoas, mais produção de lixo, né? Mais impactos ambientais. E na ordem social também, porque se há uma grande aglomeração de pessoas nas cidades, provavelmente vai haver também a falta de emprego, né, para essas pessoas. E, consequentemente, a gente vai ter um problema social. Vai aumentar a pobreza, né, a pobreza no caso, nós vamos ter a construção aí, construções de favelas, né? E dentre várias outras coisas que acontecem devido aí a esse grande aglomerado aí de pessoas, né? Diante desse contexto, pode-se enumerar os problemas gerados pelo processo de urbanização ocorrido principalmente em países subdesenvolvidos. E dentre eles, nós temos aqui o desemprego, provoca um grande crescimento aí no número de pessoas que vai atuar no mercado informal, e além de promover também o aumento da violência, porque muitas pessoas não vão ter oportunidades e com isso elas vão acabar optando pelo crime. Por isso que os grandes centros, as grandes cidades geralmente são mais violentas, né? Então, se há o crescimento do número de pessoas de forma desordenada, né, vai haver a falta de emprego. E com a falta de emprego, muitas pessoas vão optar pelo crime e com isso também vai aumentar a violência, certo? Então, o desemprego ele é um dos principais problemas aí causados pelo crescimento do número de pessoas que neste caso, vão viver aí na zona urbana. É interessante a gente lembrar também, em termos de estrutura, que nas grandes cidades houve a verticalização das cidades. Verticalização em que sentido, Pro? Assim, vocês podem observar que nas cidades maiores, geralmente tem muito prédio, né? E por que que a gente precisa dessa verticalização? Nesse caso, há esse grande número de prédios, né? Porque com uma população maior, a gente vai precisar de mais moradias. E o espaço ele vai se tornando reduzido. Por isso que há essa verticalização aí
nas cidades, nos grandes centros, né? As favelas também é outro problema que é causado aí devido ao crescimento urbano, né? Apresentam uma concentração de casebres e barracos em situação muito precária, desprovidos em sua maioria de serviços públicos básicos, né? Geralmente estão situados em áreas de risco e abrigam grandes grupos de criminosos, como o tráfico de drogas. Ah, Pro, na favela só tem pessoas ruins? Não, tem muita, muita gente boa, porém, muita gente carente também, né, gente? Isso porque, geralmente, nesses locais, né, onde vai haver a concentração de casebres, a gente vê muitas favelas em morros que, de certa forma, coloca até em risco a vida dessas pessoas, né, uma vez que esses morros eles podem desabar ali. Ocorre o crescimento de forma acelerada, de forma desorganizada. A gente não tem rua na favela, nas favelas geralmente tem becos, né? Geralmente não são assistidos também pelo governo. E, com isso, vão enfrentando inúmeros problemas, inclusive o próprio problema aí de violência, né? De crimes, tráfico de drogas. Isso por quê, gente? Porque a cidade ela cresceu de tal forma que não está oferecendo emprego, né? Aí o suficiente para a grande quantidade de habitantes tem aí. E muita gente, alguns vão para informalidades, trabalhos informais, e outros acabam, infelizmente, optando pelo crime. Mas o que são as favelas? Vamos ver o que é? Bem-vindos ao Rio de Janeiro, a cidade maravilhosa. Com energia contagiante, povo acolhedor e paisagens incríveis. Lar do Cristo Redentor, Pão de Açúcar, Praia de Copacabana, Arcos da Lapa e celebrações do Carnaval e do Réveillon. E suas favelas, que são também muito importantes, porém muito menos celebradas. Originadas no final do século XIX, as favelas estão presentes por toda a cidade. O que são as favelas? Como elas surgiram? Entre 1532 e 1888, o Brasil importou 5 milhões de africanos escravizados, mais do que qualquer país na história do mundo. O Brasil foi o último país nas Américas a abolir a escravidão em 1888. Os governantes que se enriqueceram com a escravidão não estavam preocupados com a situação dos ex-escravos. Os afro-brasileiros tiveram que se defender sozinhos, indo em busca de trabalho e tendo que viver em assentamentos informais. O primeiro assentamento informal que foi chamado de favela foi formada quando os soldados que serviram na sangrenta Guerra de Canudos, no nordeste do Brasil, vieram para o Rio, onde lhes foi prometido terras como pagamento por servirem no campo de batalha. Quando chegaram e descobriram que não existia a terra prometida, eles fizeram um protesto na frente do Ministério de Guerra. Após o protesto, eles foram relegados para um morro nas proximidades, que nomearam de Morro da Favela, em referência a um arbusto espinhoso e resistente de canudos. Muitos ex-escravos e trabalhadores rurais sistematicamente excluídos migraram para a cidade em busca de uma vida melhor e se uniram aos ex-soldados e também formaram novas favelas. O Morro da Favela, hoje chamado de Morro da Providência, dá vista para o mesmo porto onde os antepassados de muitos moradores chegaram, como trabalhadores africanos escravizados. O fenômeno que começou como um assentamento informal em um morro rapidamente se espalhou e preencheu inúmeros espaços vazios da cidade. Um pedaço de terra desocupada era visto como um lugar em potencial para abrigar famílias sem teto. Hoje, as favelas são lar de 23% da população do Rio, cerca de 1,4 milhões de pessoas. Somando o número de pessoas morando em favelas no país inteiro, essa população seria o quinto maior estado do Brasil e geraria o PIB da Bolívia. 65% são de classe média. A palavra favela não tem uma tradução exata em inglês
e muitas vezes é incorretamente substituída pela palavra slum, o que torna fácil associar favelas com estereótipos estigmatizantes de pobreza, drogas e violência. De fato, a única coisa que cada favela tem em comum é que não estão sujeitas à regulamentação do Estado, devido a um século de negligência, o que faz de toda a favela um lugar único. Então, vamos ir mais fundo e dar uma olhada nos quatro elementos típicos de todas as favelas. Primeiro, as favelas se formaram porque não havia lugar para os migrantes e descendentes de escravos viverem. Sem acesso ao mercado formal, a única opção foi construir suas casas em territórios baldios. 127 anos após a abolição, as favelas continuam a ser as principais opções de habitação a preços acessíveis. Segundo, as favelas, historicamente, não são regulamentadas pelo governo. As favelas no Rio se autodesenvolveram ao longo de um século, devido à negligência do governo, que até os dias de hoje perpetuam os problemas de saneamento, segurança e acesso inadequado aos recursos da cidade. Terceiro, as favelas foram construídas por seus moradores, tijolo por tijolo. A maioria das favelas tem abrigado famílias por várias gerações, produzindo uma rica história em cada lar. Os moradores investem em suas casas, usando os mesmos materiais que são usados para construir os apartamentos regulamentados, que estão algumas quadras abaixo das favelas. Quarto, as favelas no Rio possuem qualidades urbanísticas que muitas vezes são ignoradas pela mídia e pela própria sociedade. Por exemplo, moradias a preços acessíveis em áreas centrais, espaços públicos orientados para pedestres, comunidades conectadas e um alto índice de empreendedorismo comercial e cultural. Nós também pedimos a moradores que descrevessem os seus lares e comunidades em algumas palavras. Em seguida, as suas reflexões. Significa minha casa. Bom. Cultura. Lazer. Morro. Pago funk. Escola. Abandono. Amor. Carisma. Educação. Barraco. Liberdade. Esquecimento. Tiro. Talentos. União. Jogo de poderes. Família. Solidariedade. Arte. Resistência. O que, que seriam, então, essas favelas? A favela é o conjunto de habitações populares precariamente construídas e desprovidas de uma infraestrutura. Que infraestrutura é essa, Pro? Seria aí a falta da rede de esgoto, o abastecimento de água, que também acontece aí de forma bem precária, de energia, postos de saúde, né? A coleta de lixo, escola, transporte coletivo, tudo acontece de forma muito precária. Isso quando acontece, né? Como vocês viram no vídeo, o termo favela, ele vai se encontrar em um episódio histórico aí, que foi a Guerra de Canudos, e onde foi a Cidadela de Canudos, né? Que foi construída ali a alguns morros, e entre eles nós temos aí o Morro da Favela, que foi assim batizado por conta de uma planta, né, que era popularmente chamada de favela. E esse tipo de planta encobria a região. Daí o termo favela aí para esses conjuntos, né, de habitações. E dando prosseguimento aí à nossa aula, o cortiço também vai estar presente, que corresponde às moradias que abrigam um grande número de famílias. Quase sempre são cômodos que são alugados em antigas casas enormes, situadas nos centros. Essas construções se encontram em condições deterioradas, ou seja, em condições péssimas, né?
Essa modalidade de moradia geralmente oferece péssimas condições sanitárias e de segurança também aos seus moradores. Então, geralmente vão ser o quê? Esses cortiços, né? Esses cortiços aí seria um local onde vai abrigar várias famílias. Geralmente são cômodos que são alugados de casas bem grandes, né? E que, assim como nas favelas, também vai ter muitos problemas sanitários, vamos dizer assim. As enchentes também é outro problema que é causado aí devido ao crescimento urbano. Os centros urbanos, eles possuem uma extensa área de cobertura por concreto e asfalto, que vai dificultar a infiltração de água no solo. E o que, que se utiliza, então, para que essa água ela não fique ali armazenada? São os bueiros, né? E, geralmente, esses bueiros eles acabam sendo entupidos devido ao excesso de lixo. As chuvas em grandes proporções, elas ocasionam, aí, neste caso, o acúmulo da grande quantidade de água e as galerias pluviais não conseguem absorver toda a enxurrada e essas acabam invadindo aí residências, prédios públicos, túneis e comprometem o trânsito, né? E a gente vê isso em várias cidades acontecendo. E além deste acúmulo aí das águas da chuva, né, devido à grande quantidade, ainda tem os entupimentos dos bueiros, né? As pessoas que costumam jogar sacolinha no chão, né? Lixo no chão, pode acabar ali entupindo esses bueiros e com isso a água não vai ter como sair e vai ocasionar aí, neste caso, enchentes. Esses são alguns dos problemas vividos nas cidades brasileiras e que podem ser realidade também em outros países, pois todas as cidades possuem problemas. Porém, os citados fazem parte de grandes aglomerações e dificilmente serão solucionados. É muito difícil resolver esse tipo de problema, né? Nós, no Brasil, nós temos inúmeras favelas, nós temos cortiços, nós temos problemas de enchentes, né? Tanto que é comum a gente ver na televisão vários casos, né, relacionados a enchentes, morros desabando, né? A falta de água na favela, a falta de rede de esgoto, a questão da violência, todos esses problemas estão vinculados aí ao crescimento urbano. As autoridades, elas não conseguem monitorar todos os problemas devido ao quê? Ao acelerado crescimento ocorrido no passado. É importante lembrar, né? A gente lembrar daquela aula que a gente teve sobre o povoamento do Brasil, que aconteceu por meio do incentivo, né? Inicialmente vieram por conta própria, aí nós tivemos os negros quando vieram ao Brasil, que foi de forma forçada pelos portugueses. Os portugueses raptaram essas pessoas aí e trouxeram para o Brasil para trabalhar, né, da mão de obra, obra gratuita, né, forçada aí, afastando eles, seus familiares. Foi algo bem cruel, né? E que, infelizmente, eles ainda vêm sofrendo hoje a questões racistas devido a esse período da história e que o governo ele tenta amenizar alguns dos problemas das diferenças sociais através de algumas ações, como, por exemplo, as cotas, né? Em concursos públicos, na entrada na universidade, né? Tentando aí facilitar o processo de melhoria, né, da vida dessas pessoas. Mas, infelizmente, isso está muito longe ainda de acontecer, né? De se extinguir definitivamente o tipo de racismo e as pessoas aprenderem a respeitar. Mas, voltando ao assunto aí, então, naquela época, também, além da vinda dos negros, que foi de forma forçada, houve um incentivo também dos imigrantes, né? Nós que falamos muito sobre as imigrações, pessoas que vieram do Japão, do próprio Portugal, da Itália, né? Dos países como, por exemplo, a Espanha, né? Holanda e vários outros aí que fizeram com que a gente tivesse a cultura que a gente tem hoje devido a eles virem ao Brasil para fazer com que essa população ela se desenvolva. E houve aí a mistura desses povos, né? Então, começou a vir gente, e assim o país ele foi crescendo em relação à população. E houve um período da história que teve que se controlar, né, e se estabelecer um percentual de pessoas que poderiam vir de outro país para o Brasil, né, justamente para tentar se controlar
a demografia do país, que é a quantidade de pessoas que aqui moravam, a fim de que as pessoas que já estavam aqui não ficassem desempregadas, né? Então, é um problema que vem desde muito tempo atrás. E além desses problemas sociais, nós também temos os problemas ambientais urbanos. Que tipo de problemas são esses? A grande concentração populacional nas zonas urbanas do Brasil e do mundo provoca uma série de impactos ambientais. Portanto, o tema dos principais problemas ambientais urbanos merecem aí bastante atenção. Nos itens a seguir, nós vamos entender um pouquinho de algumas categorias centrais aí relacionadas a essas questões e conhecer os principais problemas ambientais, não só do Brasil, mas também do mundo. Como eu disse para vocês anteriormente, né, esses problemas que a gente está falando sobre o crescimento urbano não é algo que acontece somente no Brasil, acontece também em outros países, né? Qualquer país onde haja aí esse crescimento urbano, com ele também vão vir esses problemas que podem ser de ordem social e também ambiental. Um dos problemas que a gente tem em relação ao meio ambiente, impactos ambientais causados aí pelo crescimento urbano, seria o lixo. O lixo é um problema urbano. A maneira como a sociedade moderna ela vem consumindo esses produtos industrializados implica aí, neste caso, na crescente preocupação com o problema do lixo urbano. Uma vez que, quanto mais pessoas, mais produção de lixo, né? E aí a gente lembra a aula anterior, né? Uma aula que a gente teve aí de ciências da natureza, onde a gente precisa criar consciência, né, de que o lixo que a gente deixa lá na nossa porta e que o carro passa para poder fazer a coleta, ele não desaparece, ele só vai mudar de lugar, né? Ele vai continuar existindo. E esse lixo, ele demora aí, pode demorar até milhares de anos, né, para que ele possa se decompor, desaparecer aí da natureza. E outros lixos, né, tem, para se decompor, leva muito mais anos do que a nossa própria expectativa de vida. E a gente está deixando de herança aí para os nossos filhos, para os nossos netos, bisnetos, o lixo. Outro problema urbano também é a poluição, né? O lixo faz parte da poluição, também faz parte, né? Mas além dessa poluição causada pelo lixo, quando a gente fala em relação ao solo, ao rio, a gente tem também a poluição do ar. Durante a queima dos combustíveis fósseis, ocorre a liberação de gases, né, para a atmosfera, sendo este o principal motivo aí da sua contaminação. A gente tem o dióxido de carbono, que é o gás carbônico, né, que pode fazer com que aconteça também o efeito estufa, e ainda a gente tem o monóxido de carbono, que é um tipo de gás, quando não tem a queima completa deste gás, no caso aí desses combustíveis, né, dentro aí dos veículos, por exemplo, ou nas indústrias, ocorre a liberação do monóxido de carbono, que é um gás muito tóxico e que pode causar problemas respiratórios nas pessoas. A poluição sonora também é algo presente nas cidades, né? Existem no ambiente urbano inúmeros estímulos externos que vão facilitar aí o desenvolvimento do estresse da população. Quem é que nunca viu um carro de som passar aí na sua rua, né? Pessoas com som muito alto, buzinando, né? Nas regiões metropolitanas são comuns os ruídos produzidos pelos automóveis, pelas fábricas, pelas pessoas trabalhando, dentre outros. Tem a poluição visual também, que é pelo excesso aí de estímulos visuais, como, por exemplo, os banners, né? Quem é que nunca viu outdoors, faixas, placas espalhados aí pelas ruas da nossa região? E, além disso, também tem o esgoto, né? O alto teor de matéria orgânica que há nos mananciais de água, nos centros urbanos, que recebem através do esgoto doméstico, industrial, e é uma das razões aí da poluição dos corpos d'água, né? E a deposição dos resíduos sólidos diretamente no solo, na água, bem como vazadouros no céu aberto, também vai comprometer de maneira bem significativa a qualidade desses reservatórios hídricos das cidades. E no contexto brasileiro, nós podemos apontar alguns problemas da mobilidade urbana, né? Como a sobrecarga do espaço, a limitação do fluxo de pessoas e mercadorias, o alto índice de acidentes fatais também é um problema,
a ineficiência do transporte público, uma vez que a população cresceu, então tem-se pouco, né, transporte público, e a própria poluição do meio ambiente. Bom, gente, agora vocês vão pegar o seu percurso pedagógico, ler direitinho, realizar atividade com muito cuidado, com muito capricho, que deverão ser devolvidas às escolas de vocês, certo? A prova vai ficando por aqui. Um beijo no coração de cada um de vocês e a gente se encontra na nossa próxima aula.